Boa noite, feiticeiras e feiticeiros. Aqui estamos nós em mais uma segunda-feira, né? Para poder falar do assunto que a gente mais gosta, das bonecas de pano. E hoje é o dia das revistas, não é isso? Nós estamos construindo a nossa boneca Flora da revista número 3 da Feitiços de Pano. Gente, Flora é outra revista que na edição física ela também está esgotada. Nós temos somente a edição virtual, né, onde você paga R$ 18. E olha isso daqui, gente. Oh, boa noite para todos vocês que estão chegando. Olha aqui a nossa revista. Olha o charme da nossa revista. Essa daqui é a nossa boneca Flora. É a boneca que a gente está construindo, que nós já começamos a construir na outra segunda-feira e que nós vamos continuar a construir aqui. Sejam todas bem-vindas, Tiana, Francisca Feitosa, boa noite, Ângela. Sejam bem-vindas e bem-vindos a mais uma aula cheia de detalhes e feitiços. Boa noite, Alessandra. Boa noite, Isabel Cristina. Vamos lá, que tá fazendo muito frio também, mas vocês aquecem o meu coração. Deixa eu pegar aqui, enquanto esse povo vai chegando, né? Eu vou compartilhar, né? Então, bora compartilhar. Boa noite, Leníria. Boa noite, Marina. Na Marina, agora é a aula de 8 horas, que toda segunda-feira a gente entra com o nosso programa Detalhes são Feitiços e Feitiços são Detalhes. Deixa eu procurar aqui para poder. Então, nós vamos ter duas aulas seguidas hoje, né? Deixa eu pegar aqui para poder compartilhar. Sejam bem-vindas, Tiana, Lúcia Helena, boa noite. Boa noite, Maíra. Boa noite, Ateliê Martins. Boa noite, Flaviana. Vamos lá começar a nossa aula. Fifi, você está começando cedo. Olha quem está aqui. Fifi, depois. Depois, Fifi, depois. Né? Boa noite, Valmira, Vânia, Alícia. Boa noite, Ateliê Regartes, né? Então, vamos lá. Vamos começar a nossa aula. Muito obrigada, Alcione. Né? Exatamente. Nós somos duas turmas hoje. Temos a turma da revista e a turma do desafio. Deixa eu ver isso aqui. Vamos lá falando boa noite. Às vezes eu não consigo ver todo mundo. Deixa eu compartilhar aqui. Tananana, já compartilhei. Eu compartilho duas vezes. Vou compartilhar aqui, lá para o outro grupinho. Cadê? Cadê, gente? Cadê o grupo? Fifi de um lado, eu pensei que ela fosse ficar quietinha hoje, ó. Já tá aqui querendo participar da festa. Pronto, então deixa eu passar aqui e vamos ver esses boa noite, Nazaré, Patrícia, Valdirene. Boa noite, Solange. Hoje é a turminha do Instagram, do Facebook e depois também do YouTube, né? Então, gente, vamos começar aqui a nossa aula, porque vocês sabem que eu falo demais, né? Eu falo demais. A Lúcia, a Sol, a Rita, a Sueli. Todo mundo chegando, a Kátia, a Eliane, a Solange, tá todo mundo chegando. Então, vamos começar a nossa aula. Porque se for para ficar batendo papo aqui, eu vou até meia-noite, vou até meia-noite batendo papo. Então, voltando aqui novamente, nós estamos construindo a nossa boneca Flora. Uma boneca muito especial. Cadê o meu cenário? Que a Silvia nem colocou a nossa boneca ao vivo para ficar sentada aqui do meu lado amanhã. Eu pego a Silvia. Bom, mas não tem problema. O que é que eu vou mostrar para vocês? Lembra que a gente fez o corpinho da nossa boneca? Boa noite, Elianda, Alessandra, obrigado. Boa noite, Priscila. Boa noite, Elias, menino. Todo mundo chegando. Então vamos lá. Lembra do corpinho? Que eu mostrei para vocês que o corpinho é formado de uma parte frontal e de duas partes das costas, ó, né? Formado uma banda. Porque de lado o nosso corpinho é como se ele tivesse aqui, ó, é como se ele tivesse uma parte mais arrebitada, e isso vai dar um caimento muito importante na nossa roupinha.
Boa tarde, boa noite, Carmen Fontes. Boa noite, Loiva. Alice, sejam muito bem-vindas, minhas feiticeiras. Boa noite, Sueli da Luz. Então, nós vamos começar. Eu já fiz meu corpo, olha só. Eu enchi o corpo, olha só como ele tá bem durinho, como ele tá bem firme. E observem aqui, ó, lá em cima, o que vocês estão vendo? Vocês estão me acompanhando, Feitiços de Pano, nossos programas. Vocês estão conhecendo, assim, uma variedade de projetos, uma variedade de corpinho, de bracinho, perna grossa, perna fina. E olha só, esse pescocinho aqui tem um diferencial. Boa noite, Claudina. Boa noite, Marli, Lilian. Sejam bem-vindas. Então, observem, a gente fechou aqui em cima como se fizesse um fuxico, porque esse corpo ele é formado da parte frontal e de duas partes nas costas. Então, eu já trouxe o nosso corpinho. Boa noite, Maria Bernadette, Nazaré. Oba, Nazaré, a primeira vez que vem na nossa live. Seja bem-vinda, Nazaré. Feiticeiras, olha só, Nazaré, toda segunda-feira a gente passa por aqui, assim, tipo rapidinho, sabe? Que a gente constrói um pedacinho da boneca das revistas da Feitiços de Pano. E por apenas R$ 18, você vai ter um projeto muito lindo. Eu tô de garota propaganda das revistas, né? Olha só como é a apresentação da nossa revista por dentro. Passo a passo colorido, tudo muito detalhado. E acompanhando os nossos programas de segunda-feira, você vai construir. Então, aqui nós já temos o nosso corpo. Lembra também que a gente fez os bracinhos, ó, que a gente costurou os bracinhos, ó. Que a gente costurou os bracinhos, ela tem bracinhos fininhos, eu enchi com bastante capricho, tive atenção na costura dos dedos, a gente fez isso aqui junto na aula passada também. E nós temos aqui, olha só, nós temos aqui as nossas perninhas, as perninhas, né? A nossa boneca é. Boa noite, Patrícia! Patrícia Sayonara, venha fazer boneca com a gente. É um prazer ter a Patrícia aqui. Presta atenção, Patrícia, fica esperta. Qualquer coisa você aprende e ensina a Rosa a fazer, né? Então, olha só, nós temos aqui, já mostrando para vocês, como que a gente vai pintar a botinha. Então, o charme dessa boneca, olha ela aqui na foto. Olha ela aqui na foto, tá vendo, ó? O charme da nossa boneca é que para fazer a perninha. Boa noite, Lucimar, Sidilene, boa noite. Então, observe que a gente usou um tecido listradinho. E para fazer a botinha da nossa boneca, nós pintamos a bota. Boa noite, Liette. Então, olha só para você ver aqui, ó. A gente tem aqui a botinha já pintada, mas eu quero mostrar para vocês um detalhe de quando vocês forem pintar a sua botinha. Você vem com uma fita crepe, olha que eu já marquei com a fita crepe, ó. Eu marquei qual que vai ser a altura da minha botinha. Então, daqui para baixo, nós vamos pintar essa botinha de preto. E o mais interessante é que quando você coloca. Olá, minha querida Ângela, Carole Savage, sejam bem-vindas. Quando a gente coloca uma fita crepe aqui, ó, a gente vai fazer com que essa, quando a gente for pintar daqui para baixo, vai ficar bem certinho, porque após a secagem, a gente vem aqui, tira a fita crepe e vai dar um efeito bem legal. Então, como nós estamos montando o nosso corpinho hoje, nós já fizemos o corpinho, já fizemos o bracinho e também já enchemos a nossa cabecinha. Bastante capricho e essa cabecinha tem que ficar bem dura, certo? Boa noite, Albertina. Boa noite, Roseli também. Sim, é uma dica super legal da fita crepe. Se você não tiver a fita crepe, dá para usar um durex também. Então, nós vamos começar hoje, minha gente, lambuzando essa aula. Nós vamos usar a tinta para tecido, né? A tinta para tecido ela é muito boa porque ela dá uma cobertura, só que ela demora para secar. Mas você pode usar também a tinta preta de PVA, certo? Então vamos lá. Eu vou pegar aqui a tinta preta. Ai, meu Deus, que eu não quero me lambuzar. Ó, vou usar um pincel largo mesmo, né? Vou usar um pincel largo e aqui, ó, bem rente aqui, ó. Vou pintar assim, ó. Eu vou fazendo assim, eu vou puxando a tinta pra cá, ó. E suavemente, gente, eu encosto um pouquinho lá na fita crepe, certo? Porque eu vou querer que o limite dessa botinha pintada
fique bem certinho. E uma coisa interessante, quando você estiver puxando aqui com a sua tinta, é não lambuzar muito o seu pincel, ok? Não lambuza muito o pincel, principalmente na região. Olha aqui, eu estou lambuzando a fita crepe. Não coloque um pincel muito. Um pincel muito encharcado de tinta, certo? Para essa tinta não escorregar e não extravasar. Se bem que isso raramente acontece. Boa noite, Elisete. Então, olha só. O que a gente vai fazendo aqui, ó? Usando a tinta preta, ó. Usando um pincel largo. Menino do céu! A gente vai fazer isso aqui muito rapidinho. Nós vamos fazer muito rapidinho a nossa perna. Nós vamos colocar essa aqui para secar bem longe do resto da aula, né, gente? Vamos colocar para secar. Então, eu vou mostrar para vocês o charme, o charme. Boa noite, Rosângela! O charme, gente, que vai ficar essa. Como é que fala? Que vai ficar essa pecinha muito bonitinha, né, ó? Ó, vamos aqui. Vamos caprichar, vamos caprichar, né? É, adoro pintar, gente, adoro pintar e conversar, né? Boa noite, Rosalva! Boa noite! Ai, boa noite, Ali! Daqui a pouco eu vou perdendo o nome ali. Ai, mas esses comentários são bem rápido demais, né? Olha aqui, ó, gente, então vamos lá, né? Vamos pintar aqui com bastante capricho. Vamos ver. Eu já sabe que essa aula ela acontece bem devagarzinho. Acontece bem de boa noite, Rosi Sandri. A gente sabe que essa aula acontece bem devagarzinho mesmo, né? Que aqui é pra gente pegar os detalhes, aproveitar todos os detalhes. Boa noite, Maria Aparecida, as meninas chegando. Bonecaria Nazaré, boa noite. Vamos lá. Vamos lá. Que delícia, gente. Esses pincel, adoro esse pincel grande. Só eu não me lambuzar aqui, já vai estar tá bom demais, né? Tem um copo ali. Ah, normalmente, quando eu seco as minhas perninhas, tem paciência não, gente. Eu pego um secador de cabelo, né? E venho aqui e seco. E olha aqui, vocês vão observar que a tinta tem que ter bastante cobertura aqui, correto? Tem que ter bastante cobertura, porque o nosso tecido é listradinho, então aqui eu escolhi a botinha preta. Ai, mas vocês precisam ver, quando a gente for fazer a roupa dessa boneca, vocês vão apaixonar com os tecidos que eu escolhi para fazer a roupinha dessa daqui. A gente vai puxando aqui, que beleza, que beleza. Deixa eu ver ali, o povo chegando, o povo tá chegando. Boa noite, Rita Barros. Quase que eu não vejo a Rita chegando ali, ó. Quase que a gente não vê. Pronto, olha só que graça, olha aqui, ó. Botinha bem pintadinha, pincel grande, pincel bem ensopado. Aí, se a gente tiver uma pressa, né? A gente vai pegar o secador de cabelo e vai secar. E observe que é muito importante que neste modelinho aqui, que a sua botinha, que ela fique bem pretinha e bem certinha. Então vai dar um charme muito lindo. Olha só o design dessa bota, uma graça, não é mesmo? Então, nós vamos pegar aqui, ó. E nós vamos colocar para secar. Vamos sair de cena aqui, deixar essa botinha para lá. Vamos tirar este pincel de cena também. Fica uma graça, Maria Clara. Boa noite! Esse saltinho alto. Vou colocar esse pincel bem longe de mim, gente. Você sabe como é que eu sou em plena aula. O que tiver que acontecer de catástrofe vai acontecer aqui mesmo, né? Então, olha só. Ah, fica linda essa botinha, Marta. E depois nós vamos passar os cadarços e vamos decorar com botãozinho. Mas eu acho que hoje não vai dar tempo. Bom, tchanã, tchanã, tchanã. Ah, eu já tenho aqui a botinha que eu pintei antes da aula. E já tá seca, essa aqui já tá seca. Observe que eu tive atenção de ver se a minha tinta preta cobriu todo o meu tecido. Por isso que às vezes, se ficar faltando um pouquinho, a gente vai ter que passar uma segunda camada. É por isso que para fazer esse tipo de botinha aqui, eu gosto de ir é com o pincel largo mesmo, entendeu? Porque aí o resultado, ó, fica show, ok? Então, ó, aqui nós temos a fita crepe, ó. Então, aqui eu vou mostrar para vocês, ó, vou mostrar de pertinho. Eu vou puxar aqui, ó. Eu vou puxar a fita crepe, tananana. Observem a mágica, ó, puxando ao vivo.
Ai, meu Deus, tomara que tenha dado certo. Sempre dá. Ó, nós vamos puxando a fita crepe, puxando a fita crepe. E olha só, gente, olha o capricho que ficou retinho. Aqui tá bem retinha, porque aqui a gente tem um tecido listrado, né? E aí, olha só, olha aqui. E a gente vê, ó, que na fita crepe, observem para vocês, olha lá, ó, ficou aquele excesso de tinta. Mas aqui, ó, ficou bem certinho mesmo, olha, fica bem retinho. Então, essa dica da fita crepe. Oi, Rose, boa noite! Essa tinta da. Essa dica de usar um pincel grande, usar e fazer a nossa fita crepe aqui, agiliza muito, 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 agiliza muito o nosso trabalho. Ficou uma graça, né? Pois, a Ali tá encantada com essa bota e tudo está aqui na nossa revista. Olha só, gente, eu tenho que ser garota propaganda, né? Porque esse projeto aqui, ele é muito lindo, a revista é muito linda, né? Olha lá a boneca com a botinha. Nós vamos fazer este chapéu, vamos fazer essa saia, essa jaquetinha. Ela vai ficar muito linda, a nossa querida Flora, então vamos continuar na montagem do nosso corpo, certo? O que é que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar a cabeça. Espero que vocês tenham enchido com bastante capricho. Boa noite, boa noite. Deixa eu ver quem tá andando. Ai, meu Deus! Não tava aqui, ó. Não tava aqui. Hoje nós estamos fazendo a boneca Flora. E quando for às 21 horas, a gente pula para o outro programa, que é o programa do desafio, né? Não consegui acompanhar todos os. Como é que fala? Todas as. A Rita Car chegou. Boa noite, Maria do Carmo. Deixa eu ver quem eu esqueci aqui. A Carmen Damásio também. Né, Lene? Mas vai dar tempo, Lene. Sempre vai dar tempo de construir as bonecas, né? Então, agora, olha só a cabecinha, também presente no molde da nossa revista. Eu procurei caprichar bem no enchimento e observem aqui que a aberturinha que foi realizada, eu fechei também com os pontinhos, né? Boa noite, Andréia Braga chegando, né? Então, o que que nós vamos fazer agora, gente? Nós vamos vir aqui, ó, nós vamos posicionar a cabeça, ó, à frente do pescoço. E qual a altura que você vai escolher? Você pode colocar um pouquinho mais para baixo, um pouquinho mais para cima, mas a altura legal, aqui olhando por trás, esse pescoço aqui, ele vai ter que cobrir a nossa região costurada. Então, essa é a altura ideal. E nós vamos fazer aqui, ó. Boa noite, Adriana Moura. O que que nós vamos fazer? Gente, o que que é isso aqui? Peguei a agulha errada. Ah, meu Deus do céu, vai ser assim atrapalhada. Cadê a agulha no meio da confusão? Ah, não, a agulha está pendurada aqui antes. Deleta, deleta, deleta. Então, o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos costurar. Claro que a bundinha é para trás. Nós vamos posicionar aqui, ó, e nós vamos costurar esta cabeça no pescoço. Como que eu gosto de costurar? Ah, vai dar conta sim, Angela Catarina. Não sei de quê, mas vai dar conta, né? Maria do Carmo Carvalho, olha só esse molde que chique, tá na revista. Nós estamos fazendo na aula Detalhes e Feitiços, que é o nosso programa de toda segunda-feira às 8 horas. Nós estamos fazendo a nossa boneca Flora, é a da revista número 3 da Feitiço de Pano. Custa R$ 18 esse projeto digital e não existe mais a revista física. Ela já foi esgotada. Ixi, quando eu falo que é esgotada, aí eu fico tão metida. É para você ver como as nossas revistas são especiais. Então vocês nem imaginam o que vocês estão perdendo, certo? Boa noite, Isabel Moura. Boa noite, Marlene. E vamos que vamos, né? Boa noite, Neide. Ó, então nós vamos unir. Bom, para unir essa cabeça no pescoço, ela tem que ser bem firme, ok? E depois, quando a gente for fazer o penteado dessa boneca, essa união do pescoço com a cabeça vai estar coberto pelo cabelo, né? Então, independente de como você fizer os pontos da sua cabeça e firmar bem a sua cabeça no pescoço, o cabelo vai cobrir este acabamento. Então, você pode atravessar. Você pode atravessar. Eu sou um doce de coco, Marta. Obrigada. É louca, Marta. É louca. O valor dessa revista digital, Jaqueline, está em R$ 18. Após este vídeo, eu vou
deixar aqui no link gravado o link para você adquirir essa revista, certo? Eu vou deixar o link para você, certo? Para vocês. E também, assim, amanhã vai ter live, sim, claro que vai ter, Vera Jorge. Amanhã às 10h30 tem Feitiços com Mara Couto. Hoje às 20 horas tem outro programa, que é o Desafio da Daiana. Vem para o nosso desafio, Jaqueline, você vai gostar. Sim, a Maritza está perguntando. Maritza, nós trabalhamos com PayPal. Eu envio o link para você e você pode pagar pelo PayPal, certo? O mundo todo pode comprar essa revista pelo PayPal. Boa noite, Márcia. A Márcia, Márcia e Rejane, né? Sejam bem-vindas, né? Então, vamos lá, vamos lá, vamos lá. O que que a gente vai fazer então? Costurar a cabeça. Bom, eu, gente, amo fazer pontinho invisível. Olha que não vai nem aparecer. Mas o importante aqui é que você firme bem essa costura, tendo a atenção que, como essa cabeça, ela vai estar à frente do pescoço, quando a sua boneca estiver pronta e uma pessoa for ter essa visão aqui, ó, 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 não pode aparecer pontinho feio, ok? Então, eu vou fazer aqui do meu jeito. Boa noite, Maria de Fátima. Estamos aqui, Dona Fátima, trabalhando na nossa revista, que é o programa das 8 horas, de todas as segundas-feiras. E às 9 horas, nós teremos o nosso programa do desafio. Então, o que que eu faço, gente? Eu posiciono aqui, ó. Já tô com a linha presa aqui. E eu vou fazendo pontinhos, que vão. Pontinhos, né? Que vão unir, deixa eu colocar meio de lado para ver, ficar meio assim de lado, para ver se vocês veem. Eu pego um pedacinho do pescoço, vou lá na cabeça, né? E eu faço esses pontinhos, que eu gosto muito de trabalhar com os pontinhos invisíveis, né? Então, eu faço esses pontinhos invisíveis aqui também. Mas é lógico que nesse caso não precisa dos seus pontinhos serem invisíveis. Eu tô trabalhando aqui com a linha de costura comum dupla, né? Na verdade, eu fechei essa cabecinha e deixei a agulha pendurada ali. Boa noite, Jane Paulo. Boa noite, Dora, né? Olha só. Então aqui, ó, vamos costurar, né? Então aqui não tem muito segredo, porque essa costura ela vai ficar escondida. Só não é legal aqui você usar a cola quente, porque a cola quente não fica muito legal você colocar essa cabeça aqui, né, ó. Agora, quando eu venho aqui pra frente, ó, eu vou querer cobrir aquela região da costurinha, da aberturinha. Aliás, uma dica legal aqui, ó. Você pode optar de fazer a sua aberturinha na cabeça, que eu acho que fica até mais fácil, né? Você pode optar de fazer a cabecinha lá em cima, porque daí o cabelo vai cobrir e você não vai ter esse problema com a sua aberturinha aparente aqui. Então, aqui eu estou costurando, a minha linha já está ficando pequena, mas acho que vai dar certo, né? Jaqueline, o desafio, nós estamos construindo uma boneca durante 21 dias. Uma boneca grande de 1,05 m durante 21 dias, são 21 aulas. Sempre às 21 horas eu estou com vocês, ensinando o passo a passo completo e sem segredinho da boneca grande. Depois você volta para aula às 21 horas e vem dar uma espiadinha na nossa boneca, certo? Né? Então, olha só, olha aqui, olha lá. O importante é isso aqui, ó, que quando a pessoa olhar aqui por baixo, ó, não pode ter nenhuma linha aparente. A dona Luciana já chegou, né? Olha só aqui. Obrigada, Ângela. Nós temos Ângela Catarina lá na Itália, a nossa secretária, a nossa assistente. E olha que é uma assistente muito importante. Boa noite, Ana Cristina. Então, olha aqui, ó. Olha aqui, gente. Eu fui dando pontinhos, olha, pontinhos invisíveis, bem firmes, tá vendo, ó? E observe que o mais importante é aqui, ó. Não pode parecer linha, certo? Então, eu vou vir aqui, eu vou dar mais um pouquinho, ó. Vou dar mais um pouquinho de nó, né? Ó, vou fazendo o arremate aqui para essa cabeça não soltar. E nós temos agora, que beleza, gente. Nós temos a nossa cabecinha bem presinha aqui, certo? Ó, olha lá, ó.
Olha lá que beleza, olha que beleza isso aqui, certo? Né? Então, e agora o que que a gente vai fazer? Arrematei, né? Está bem presa a minha cabecinha, essa parte tem que ser bem presa. Imagina se essa cabeça solta depois que você fez essa boneca toda. Eu vou ter um treco, eu vou ter um treco, certo? Então, observem aqui, ó. Observem, tá vendo? Olha que beleza, ó. Tá bem firme a nossa cabeça. Ela fica muito charmosinha. Deixa eu mostrar de longe que vocês vão ver como o corpo dessa boneca, olha só de lateral, como o corpo é bem charmoso, né? Boa noite, Alzira. Boa noite, Maria de Fátima Santana. Então, o que que vocês estão observando? A variedade, o mundo encantado de várias bonecas que existem por aí e de corpinhos variados. Então, o que que a gente oferece na nossa revista, na nossa coleção de revista? Aqui, ó. São 10 revistas, cada uma com um designer diferente de corpo, com um design diferente de roupa. E é uma coleção belíssima, belíssima. Ainda bem, Angela. Assistente sem salário, exatamente isso, porque é assistente virtual, né? O link do desafio, ele também vai ser postado às 21 horas. E o link do desafio aqui na nossa página tá fixado no topo da nossa página Feitiços de Pano. Certo? Aqui, ó. Beleza? Beleza? Ah, olá, dona Nayara, né? Aqui, ó. Bom, então, gente, aqui, ó, tá vendo? O nosso corpinho. E agora, o que que nós vamos fazer? Lembra dos bracinhos? Lembra dos bracinhos? Eu de olho nesse relógio que eu falo demais. Vamos pegar aqui agulha e linha. Eu já podia ter deixado essa agulha e linha pronta, né, gente? O que que nós vamos fazer agora? A outra bota tá ali secando. Nós vamos articular o bracinho da nossa boneca. Lembra que eu falei para vocês que na segunda-feira, né? De onde que eu sou? Vixe, Albertina! Albertina, eu moro em Caxias do Sul, no Rio Grande do Sul, e em Gramado, Rio Grande do Sul. Nós temos aqui a nossa casa de bonecas, né? Mas esse meu sotaque meio louco, ele é um sotaque de mineira misturada com sotaque de nordestina e misturada com sotaque de gaúcha. Ou seja, eu já perdi a minha identidade de falar, né? Mas o importante é comunicar, né? Não, Marisa, você está na aula das 8 horas. A aula das 9 horas é depois. Olá, Arthur da Mônica! Seja bem-vindo. Olha a Benevides ali também, né? Olha aqui, ó. Ó, vamos dar aqui, vamos arrematar. O que que nós vamos fazer agora, gente? Lembra que a gente fez. Aí, ó, vocês estão vendo quantas variedades que tem de bracinho. A abertura presente nesse bracinho, né? Aqui a gente fez, olha lá, os dois dedinhos para dentro. Observem, nós fizemos a abertura em espelho. O que que a gente vai fazer agora? Nós vamos, aqui ó, nós vamos, ó, nós vamos fechar essa aberturinha, ok? E o que é que nós vamos fazer depois disso aqui, ó? Vamos fechar a aberturinha, ó. Nós vamos articular o nosso braço. A gente tem duas opções quando a gente faz a nossa boneca nesse modelo de bracinho. Esse bracinho pode ser fixo, então a gente costura ele com pontinhos invisíveis, ou a gente vai articular, né? Então a gente sabe, muito obrigada, Alzira. A gente sabe que os bracinhos articulados, eles ficam um charme, né? E já que a gente vai querer trocar a roupinha das nossas bonecas, é melhor que eles sejam articulados mesmo, né? Pois é, né, Arte da Mônica? Saudades mesmo, é uma saudade do povo mesmo. Beleza. Ó, costurei, vamos costurar o outro bracinho. Enquanto isso, a nossa perninha está secando ali. Bom. Na nossa próxima aula, Detalhes são Feitiços, que é o nome do nosso programa de segunda-feira. O que que nós vamos fazer? Nós vamos terminar este corpo. Nós vamos bordar as nossas perninhas, que eu vou falar, como eu vou ensinar vocês como que a gente marca esses cadarços, né? E nós vamos também fazer o penteado e a pintura da carinha da boneca. Será que eu vou dar conta de fazer isso numa aula tão calma? Boa noite, Ioná Kátia. Chegou atrasada, Soraya.
Lembrando que esse programa aqui é o programa das 8, né, gente? O programa das 9 às 9, né? Fifi tá aqui, despista, despista. Fifi tá aqui do lado querendo subir, ó. Ela tá roncando aqui do lado, né? A Fifi não é chorona, a Fifi ela é dengosa, ela é um dengue em forma de cachorro. Olá, Ana Marta. Tu vê que as meninas ali, epa. Olá, dona Elaine. Vamos lá. Saudades de ti, dona Elaine Padilha. Ó, te vi entrando ali. Opa. Né? Esse bracinho aqui, ele é muito difícil fechar com pontos invisíveis, porque a gente faz uma abertura no tecido que ela se alarga, né? Então aqui é difícil fechar, é difícil você unir aqui, não tem como fazer pontinhos invisíveis. Mas esses pontinhos aqui, ó, eles vão ficar escondidos na hora que a gente articular o braço. Então não há muita necessidade. Porque os pontinhos invisíveis, eles são feitos quando a gente tem duas partes de tecido que se unem e que permitem essa união de linhas, né? Aqui, como a gente rasgou, a gente fez um buraquinho no tecido, não tem como fazer o pontinho invisível. Certo? Certo, dona Roberta? Então a gente faz assim, ó, um fechadinho básico, só para essa fibra de enchimento não sair para fora. O que que nós vamos fazer aqui? Nós vamos fazer com que os nossos bracinhos, ó, fiquem articulados. Então nós já temos, lembra que a parte que ficou descosturada, é que ficou, ela vai ficar para dentro, porque o dedinho vai ficar para frente. É por isso que a gente faz para aqui, ó. É por isso que a gente faz, ó, como é que fala? As aberturinhas escondidas em espelho, porque senão essa abertura vai ficar para trás. Bom, a gente já mostrou várias vezes, como que a gente faz para o nosso bracinho ficar articulado. Aliás, essa história de articular os bracinhos é a aula de hoje do nosso desafio também. Nossa, uma aula repetida, mas bem diferente, porque lá é cheio de técnica aqui também, mas lá vai ter mais. Então, o que que nós vamos fazer agora? Para articular os braços, eu sempre falo que se você usar uma linha encerada, essa linha ela é tão resistente, além dela ser resistente, ela não quebra, ela não rasga, ela não rebenta quando você puxa, ela tem uma vantagem. A gente passa o dedo nela assim, ó, ela tem uma cerinha. Então, quando a gente der nós, esses nozinhos que são de arremate, eles vão ficar bem firmes e eles não vão se desfazer. E eu indico muito isso para fazer o corpinho. De qualquer. Vem me visitar de novo, Elaine. Estamos na época de chocolate quente. Na época que a Elaine veio aqui, eu acho que você tomou foi chá, né? Ó, nós temos que usar uma agulha longa, porque nós vamos atravessar essa agulha pelo corpo da boneca e vamos fazer com que os nossos bracinhos fiquem firmes. Como que a gente vai fazer isso? Aqui é a região dos ombros, né? Boa noite, Geovânia. Aqui é a região dos ombros. Então, a gente vai vir aqui um pouquinho abaixo dessa região dos ombros e vai inserir a agulha. Mas muita atenção, quando você for inserir a agulha aqui, você não pode ferir essa costura de união. Então, você vem com essa linha, essa agulha bem grossa e você vai atravessar o corpo da boneca. E você vai sair aqui, ó, tendo muito cuidado também para sair longe da região de costura, porque se essa costura arrebentar aqui, boa noite, Maria Catarina. Se essa costura arrebentar aqui, pronto, furou a boneca, né? Então você vem, ó, e atravessa a sua linha encerada aqui, ok? Então vamos puxar aqui, ó. Deixa eu puxar, deixa eu puxar. Meu Deus do céu, começou as confusão. Confusão, só pronto, confusão. Observe que quando eu vou usar aqui, eu não tiro a linha do rolinho para a gente poder economizar a linha. Depois a gente pode puxar aqui à vontade, ó, e gastar somente o suficiente de linha, né? Bom, aqui que a gente fez? A gente atravessou com a agulha e linha e saiu desse lado aqui. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar um dos bracinhos, ó, com o dedinho para frente e escondendo aquela costurinha que a gente fez aqui, ó. Boa noite, Lúcia Helena. Aí nós vamos vir aqui, ó, e nós vamos inserir a agulha aqui, ó, e vamos pegar esse bracinho aqui.
peraí, caiu um pouquinho aqui, pela região da frente. Peraí, que eu vou mostrar. Na verdade, a gente tem que imaginar que esse bracinho é como se ele fosse um botão. Então, nós vamos atravessar a nossa linha. É muito difícil mostrar isso aqui, querer que vocês vejam também, ó. A gente dá uma distância assim, peraí que eu vou mostrar aqui e vocês vão entender melhor. Mas muitas de vocês eu já sei que sabem fazer, né? É, sim, a aula passada. Isso aqui é uma continuação da nossa aula passada, de segunda-feira, né? Ó, tô dando tanta aula que vocês estão se perdendo. Cada aula tem um tema, né? Então, olha só, observem aqui, olha. Observem como que eu atravessei o corpinho, ó. Eu mantive uma distância de mais ou menos 1 centímetro aqui e fiz assim, como se fosse um botão, ó. Agora eu vou vir com a linha, vou inserir lá na altura que eu saí com a agulha. E vou sair lá do outro lado, ó. Eu vou querer sair do outro lado também reto. Por isso que essas agulhas é muito importante que elas sejam bem firmes, ok? Né? Tem que ser bem firme. Ó, então a gente vai aqui, a gente puxa, ó. O que que nós temos aqui, ó? Nós vamos ter o nosso bracinho encaixado ali, ó. Ok? E o que que nós vamos fazer agora do outro lado, né? Eu fazer aqui, ó. O que que nós vamos ter aqui? Nós saímos, ó, tá aqui a agulha linha. Agora a gente vem no nosso outro bracinho, né? Colocando o dedinho pra frente. Então, essas marquinhas assim de entrada e saída com a agulha, você pode fazer as suas marquinhas. Você vem com uma caneta marcadora e faz as marquinhas para elas ficarem simétricas, tanto na entrada, na saída, quanto na altura desse bracinho. Feito isso, boa noite, Ana Lúcia. Feito isso, nós vamos ter aqui, ó, os dois bracinhos pendurados, né? Aí a gente já pode tirar a agulha da linha, ó. E para economizar aqui, eu dou uma puxadinha aqui, ó, que eu vou usar só o suficiente de linha antes de cortar, né? Para não desperdiçar, ó. Ó, eu tô puxando aqui, ó, tô economizando a linha, né, ó. Para que eu não vou economizar muito, não, tá dando muito trabalho. Aí eu vou cortar aqui, ó, né? Vou cortar da fonte. Vou ficar aqui com esses dois pedaços soltos, entendeu? Só assim que a gente faz para articular o bracinho. É muito, muito, muito fácil, né? Aí olha só, nós vamos ter esse bracinho pendurado aqui. A gente tem que marcar a altura direitinho para os dois bracinhos ficarem na mesma altura. Então a gente vem agora, ó. E vai dar o nó. Gente, é exatamente nesse ponto aqui, ó. É exatamente neste ponto que essa linha encerada é top das tops. Por quê? Quando a gente dá esse nó aqui, ó, por ela ser encerada, esse nó ele não vai se desfazer. Às vezes você pode colocar uma linha que escorrega, o nó se desfaz, uma linha que tem muito poliéster, é uma linha escorregadia, você dá o nozinho e com o tempo o nozinho vai se desfazer. Então aqui eu vou dar de 3 a 4 nozinhos, eu vou apertar bem apertadinho, olha só, ó. E depois essa linha, Marta Veneziana, é uma linha, ela é uma linha que ela tem uma cerinha, é um fio, ele é chamado de fio encerado, ele tem uma cera, né? Olha aqui, então nós vamos ficar com esses dois pontinhos aqui agora, olha lá que bonitinho o nosso bracinho articulado. Já dei 3 ou 4 nozinhos agora aqui. Aí que eu venho? Eu corto mais ou menos assim a meio centímetro, ó, e jogo essas pontinhas para dentro. Aí o que que a gente vai ter aqui, ó? A gente vai ter, ó, um bracinho, ó, articulado, tá vendo, ó? Então a gente pode tirar, trocar a roupa da boneca. E aí? Hoje foi a nossa aula de segunda-feira. São aulinhas curtas para quem tá chegando agora. São aulinhas curtas, resumidas, onde nós vamos montando a boneca da revista passo a passo até chegar na sua conclusão. Então, por exemplo, nós iniciamos este ano com o programa Detalhes e Feitiços, já fizemos a boneca da revista número 1, já fizemos a boneca
toda, linda, maravilhosa, Dora. E agora nós estamos na Flora. Mas não se preocupe, porque todos os programas eles ficam gravados. Ui, tô engasgando. Eles ficam gravados no nosso canal do YouTube. Basta você ir lá conferir nas nossas pastas. Tudo organizadinho. Muitos, muitos, muitos vídeos de roupinhas e de bonecas também. Porque tudo que a gente quer é aumentar o seu portfólio, para você ter vários formatos de corpinhos, várias opções e também das roupinhas, certo? E aí, minhas feiticeiras e feiticeiros, vocês gostaram de mais uma aulinha? Aqui está a nossa revista. Vou deixar no link da descrição do vídeo, né? É muito boa. A Elaine tem a revista. A revista, inclusive essa revista aqui, Feiticeiras e Feiticeiros, a edição física dela já esgotou. Todas as revistas vão esgotando. Então, se você quer ter essa coleção maravilhosa e gosta de pegar na revista, ó, tem que aproveitar, porque todas vão esgotando em série. Ainda bem que você já tem mesmo, né, Lucelena? Ok. Eu agradeço a presença de cada uma de vocês. E na próxima segunda-feira, sabe o que nós vamos fazer aqui? Porque a perninha, ó, tá secando a outra ali. Nós vamos bordar os cadarços para top. E nós vamos fazer também o penteado e pintar o roxinho. Se eu der conta de fazer tudo numa aula só. Porque caso contrário, fica para próxima segunda-feira. Né? A boneca Flora. Ah, é Flora, é a boneca preferida de Sônia Pascotto. É, né? Ela é muito. Opa! Ela é muito linda. Ai, já tá mostrando aqui que depois dessa é essa que nós vamos fazer, que é a Morgana, que tá na contracapa, mas eu mostrei errado. Nós estamos fazendo essa daqui, certo? Ok, postar o link do desafio. Eu não consigo postar esse link agora, Ângela, porque eu vou ter que salvar o link, copiar e colar, né? Gente, presta atenção. Boa noite, já se leva. Vamos mudar de aula agora, certo? Porque agora eu vou deixar aqui para vocês. Beijos e feitiços. E a gente volta na segunda-feira que vem para continuar a fazer a nossa boneca Flora. E para quem tá querendo, para quem tá participando do desafio, e a Jaqueline, cadê a Jaqueline? Você é a nossa convidada de hoje para conhecer o nosso desafio, certo? Ok, Maria de Luz, eu cheguei, vou te mandar, você chegou, eu vou te mandar um beijo, porque daqui a pouco a gente vai estar de volta na nossa aula de 21 horas do desafio. Beijos e feitiços para cada um de vocês. Vamos aqui nessas moças bonitas do lado de cá, né? E depois agora nós vamos nessas moças bonitas do lado de cá. Maria de Fátima, boa noite. E daqui a pouco você volta pro programa do desafio. Beijos e feitiços.